seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Olha essa zoada. Ó. Esperar aqui o portão descer e passar. Ó, eu vou dobrar aqui, você vai ouvir a zoada. É a zoada da coluna B do Fluência. Essa zoadinha aqui é um problema crônico, olha. Tá ouvindo? Ó, vou dobrar aqui. Ó. Conseguiu ouvir? Lá na frente eu vou dobrar de novo, você vai ver. Mais na frente aqui. Baixar aqui um pouco a câmera. Tô indo ali na padaria. O carro aqui já chorou, já. Acabou de apitar ali pra entrar na reserva. Vou botar aqui uns R$30 de gasolina só pra tirar da reserva. Esses dias eu não tô saindo de casa. Hoje eu tô saindo isso só porque ontem fui no cinema com a mulher. O carro estava quase entrando na reserva, mas não entrou na reserva. Como eu não gosto de deixar o carro na reserva, isso porque eu tenho um vídeo aqui onde eu explico sobre isso. Eu vou até deixar aqui nos cards pra você assistir. O carro teve um dia que eu tinha acabado de chegar ali no portão do condomínio de casa. O carro entrou na reserva. Entrei pra dentro do condomínio, beleza. No outro dia eu vou tentar ligar o carro não ligou de jeito nenhum. Eu fiquei procurando erro. Aí eu pensei, bom, entrou na reserva. Traz a gasolina. Fui comprar lá gasolina pra... Oh, tá doido, cara? Presta atenção. Fui comprar gasolina pra poder botar no carro, porque o carro tava chorando, né? Aí ligou. Ou seja, eu publiquei esse vídeo em alguns grupos de influência. O povo começou a querer criticar. Carro sem gasolina, como é que anda? Que eu saiba, quando o carro tá na reserva, tem gasolina. Só que ele tá na reserva, mas tem gasolina. É pro carro ligar. Eu já liguei esse carro aqui, já andei várias vezes com ele na reserva. Só que depois disso, aí eu comecei, tipo, a não andar mais tanto assim com ele na reserva. Primeiro eu vou botar gasolina aqui no posto. Eu vou lá na padaria pra comprar um lanche pra mim. Botar uns R$30 só pra sair da reserva e deixar o carro lá na garagem lá de boa. Eu acabei jogando água no carro. Já era pra mim fazer isso todo dia, né? Acordar cedo pra jogar água no carro, porque eu gravei um vídeo onde eu mostrei aqui no carro todo molhado, sereno da noite, né? E pelo que me falaram, isso estraga a pintura. Então eu acabei jogando água. Vou botar aqui a gasolina, abastecer aqui. O cara é doido. Vai, carro parado aí, sai do nada sem olhar. Opa, põe R$30 de gasolina pra mim, por favor. 30 de gasolina? R$30, por favor. Abastecer aqui pelo menos pra carro sentir cheiro de gasolina. Vê quanto litro que vai dar R$30. R$4,41. Aqui tá R$6,79 a gasolina. Ele tem aproximação, caso tenha na máquina. Vai pro crédito. Crédito. Coloca aqui do lado. Né? Obrigado. Sabia? Não.
Não, não precisa não. Valeu. Obrigadão, bom trabalho. Que estranho, eu botei gasolina e o carro apitou como se estivesse na reserva. Aí saiu, né? Só que ele não tá na reserva. Acho que tava, sei lá, entrando a gasolina no tanque, não sei. Mas ele apitou como se estivesse na reserva. Mas não tá na reserva mais não. Subiu aqui os pontinhos. Tá quase no meio, praticamente em cima daquele último pontinho. O que eu tava falando mesmo, gente? Sem botar gasolina? Ah, do problema. Então, por conta disso, eu evito agora deixar meu carro na reserva. Quando ele entra na reserva, eu já boto pelo menos um tiquinho. Não vou sair com o carro, eu também não gosto de deixar o carro muito tempo parado com a gasolina. Então, se eu não, uma semana que eu não vou sair muito com o carro, o que eu faço? Eu deixo um pouco a gasolina, porque eu não sei, eu posso ser que eu esteja errado, mas eu ouvi dizer que gasolina muito tempo parada ela estraga, né? Sei lá. Eu sou Maria de primeira viagem, então eu evito também. Mas é isso aí. Chegando aqui na padaria, a gente já volta aqui pra continuar nosso papo. Ônibus lotado. Gente, lotado na hora dessa ônibus. Cara, bem que nessa vaga, bem que do senhorzinho tem um pet aqui. Já eu volto, gente. Deixa eu olhar no celular também. Agora vamos pra casa. Já fiz café. Minha mulher tá levantando cedo porque ela tá em treinamento, né? Eu já falei isso em algum outro vídeo aí. Minha mulher tá no treinamento. Começou a trabalhar fora. Aí ela tá levantando cedo, levanta 5 e pouco. Deus me livre. Lotado. Pera aí, senhor, vou entrar aqui. Tô dando a seta. Calma aí. A visão, eu falei isso num vídeo também. A visão do Fluence eu acho muito ruim. Essa pra curvas assim, sabe? Essas curvas em rotatória. Essa coluna aqui, ela fica no meio, eu acho que ela atrapalha muito. Eu tenho que ficar, ou eu olho aqui, ou eu tenho que ficar assim, olhando pra cá, pro vidro. Teve um vídeo, eu acho que foi 6 problemas do Fluence, algo assim, né? Eu fiz um vídeo falando dos 6 pontos negativos. Vou deixar aqui nos cards pra você assistir, na minha opinião, tá? Pode ser que pra você não seja um ponto negativo. Como, por exemplo, eu sou pequeno, eu tenho 1,65 m. Pra quem é grande, talvez isso não atrapalhe. Então, eu fiz o vídeo com 6 pontos negativos eu acho que é 6 pontos, né? Acho que é 6 negativos do Fluence. E esse é um ponto que eu acho, pra curva tem que ter cuidado, véio. Se não tiver cuidado essa coluna aqui no teu meio, tu não vê, aí acaba batendo, tanto no meio fio como se tiver uma pessoinha. Esses dias eu nessa rotatória aqui do posto mesmo eu abasteci no posto, fui fazer a rotatória que eu tava vendo pro rumo dali. O senhorzinho entrou que eu não vi. Como na preferência, eu tava na preferência é minha. Se ele vem dali, tem que parar. Pra quem já tá dentro da rotatória. Senhorzinho de idade, numa traquezinha, não parou. Se eu não freasse, batia. Entrou assim no meio, ó, coluna e não vê. Então isso é algo que, pra mim, na forma que eu dirijo, a forma que tá aqui a posição, tudo pra mim. Ó, moto massa, ó, M3. Comprar uma moto, depois que eu quitar esse carro aqui, meus planos é tentar trocar ele em outro Fluence. Eu quero pegar um mais completo. Esse aqui é o Dynamic.
Quero ver se eu pego a versão privilégio, teto solar, pá, bacaninha. E eu quero comprar a moto. Eu gosto de andar de moto. Eu vou filmar algumas coisas também de moto. Eu gosto de andar de moto, gosto demais de andar de moto. Viajar de moto é muito bom, aquele ventão, mas assim, conforto de carro não tem nem comparação, ainda tá dependendo também do carro, né? Esse carro aqui, por exemplo, carro muito confortável. Esses dias eu li um comentário de um rapaz, um dos vídeos, né? Ele tá querendo comprar um carro, tá negociando um carro, tava questionando se compensava a questão dos gastos e tal. Então assim, gente, esse carro aqui é um carro sensacional. Tô chegando aqui em casa já. É um carro que eu não tenho um pingo de arrependimento de ter comprado ele. Nenhum. Eu fiz um vídeo também falando como que eu comprei esse carro, como foi que eu achei esse carro. Vou deixar aqui nos cards pra você assistir, onde eu explico um pouco sobre isso, tá? E esse carro aqui, tipo, quando eu tava procurando um carro, eu nem passava pela minha cabeça comprar esse carro. Você vai ver como foi coisa de Deus mesmo. Assim, vou deixar aqui os vídeos, todos esses vídeos que eu fui comentando aqui nesse aqui, eu vou deixar nos cards pra você assistir, tá? Se você não é inscrito, tem muito conteúdo aqui, rapaz. Principalmente sobre esse carro, se você quer saber mais sobre esse carro. Tá namorando um carro, quer comprar o carro, mas tá na dúvida. A gente já tem vídeo aqui. Vídeo de viagem longa. A gente saiu de Goiás até o Maranhão, 1.400 km. A gente tem vídeo de viagem perto, viagem de 200 km, viagem de 100 km, mais ou menos 100 km indo ali pra Anápolis. Então a gente tem vários vídeos, tem vídeo que você procurar aqui, tem no canal falando sobre esse carro. Consumo, gasto. Então, quer saber mais sobre o carro? Se inscreve no canal e assiste todos os vídeos, porque assim você vai estar bem informado. E assim, acabei de chegar aqui. A visão que eu passo aqui nos vídeos é uma visão de usuário. Eu não entendo nada de mecânica, eu sou um zero à esquerda de mecânica. Então, tudo que eu passo aqui no canal é a minha visão de usuário, um usuário simples, um usuário normal do dia a dia que compra o carro pro seu lazer. Então, se inscreve no canal se não for inscrito ainda, e eu te espero que nos próximos vídeos vai ficar aqui 2 sugestões de vídeo pra você, e até o próximo vídeo. Agora eu vou dar uma de blogueirinha, eu tenho vergonha de sair andando com a câmera filmando. Eu vou dar uma de blogueirinha agora. A câmera tá ligada. Vamos lá. Caí as coisas do meu bolso aqui.